Pessoal, a obra continua aqui. Carreta Motocross Freestyle Show, Voo da Águia, General Sheik, tamo junto e misturado. Quero agradecer aí você, meu amigo empresário, que tem contribuído nessa parceria aí juntos, né? Aqui tá as peças aí, ó, pessoal. As abas laterais estão sendo pintadas aí, o Marcelão tá nativo aqui, não para, nós estamos desde cedo aqui, né? Quero agradecer o pessoal da Monza Tintas, Multisol, RO Solar, quero agradecer aí também Farmácia Preço Baixo, Bela Cortina, meu amigo Fernando, muito obrigado aí pelo carinho, pela força. Empresários aí de Cacoal me ajudando nessa parceria aí. Nosso trabalho, nosso sonho, nosso objetivo sendo realizado aí. Tamo junto aí, Cacoal. Valeu, valeu. Vai conhecendo aí, ó, mais um pouco aí, ó, das peças, das nossas estruturas. Tamo junto e misturado. Valeu, valeu, galera aí, ó. Só o ouro e o diamante. Tamo junto.